I'm sorry. No, lee el libro. ¿Con esta? No, este ya está. Ok. ¿Con cuál quieres? ¿Con esta? Sí, con esta. Está grabando. Ok, ok. Uh-huh. Pero ya era para allá, para que nos agarre. Ahí está. ¿Vos tomás? These two gentlemen originally from San Diego. From where? From San Diego, where we went yesterday. Oh, okay. Who's this here? Ira muito boa assim, Ira. Na rádio já tomar logo para cerimônia, tá? Anis Graif, né? Qual é? Neha Mingu, Neha Kuzoma, Neha Aurelio. Do um monumento lá no Satuye, que é aqui estamos em monumento Satuye, onde se está fazendo uma cerimônia em honor de nós que venimos visitando, e aqui foi onde Satuye faleceu. Karina Guaguya Nyeno Karina Guaguya Aye Karina Guaguya Karina Guaguya Aye, ma bulde la wamai. Ah, ma bulde guya.